your heart feel the way it should. I'm gonna hold ya when no one will, 'cause I swear you deserve so good. Living up in California, loving life that I've been waiting for. I'm gonna love ya like no one could. Make your heart feel the way it should. I'm gonna hold ya when no one would, 'cause I swear you deserve so good.
Since that day, and we never look back at the fading silhouette. Gary Glasser, I've gone down to old rock bottom. Now I know the love in my heart was true. Divine sorrow, I thank you for the joy that followed. Back then, my friend, if I only knew. It is harder when you love beyond belief. But I'm a fool to let you go. So this is for you, my love. We'll never have a change of mind. We belong together. We will never be the wary kind. We sing our sorrows away.
Thank you.
Senhoras e senhores, muito bom dia. Bem-vindos ao torneio de qualificação para o Europeu 2018. Ladies and gentlemen, welcome to European Qualification Tournament. De gorro branco, a equipa da Ucrânia. The White Cap, Team of Ukraine, alinha com o número 1, number 1, Vitaly Petrov. Número 2, number 2, Orest Zoura. Número 3, number 3, Yuri Matatiev. Número 4, number 4, Maxim Radkov. Número 5, number 5, Oleksandr Yadura. Número 6, number 6, Oleksandr Yarmakov. Número 7, number 7, Makita Apostol. Número 8, number 8, Alexander Abramov. Número 9, number 9, Artur Olonetov. Número 10, number 10, Denis Guzakov. Número 11, number 11, Kirilo Navalokov. Número 12, number 12, Vladislav Orlov. Número 13, number 13, Denis Volutsko. Treinador da equipa, coaches, Valery Zavidzon. De gorro azul, a equipa da República Checa. De blue cap, number 1, Vladimir Chechev. Número 2, number 2, Mikhail Irtik. Número 4, number 4, Filipe Nazinhak. Número 5, number 5, Mikhail Volutsko. Número 6, number 6, Petra Oleg. Número 7, number 7, Irina Botchenko. Número 8, number 8, Alexander Minar. Número 9, number 9, Stefan Rezek. Número 10, number 10, Andrei Lundak. Número 11, number 11, Marek Janacek. Número 12, number 12, Christian Obliska. Número 13, number 13, Andrei Simek. Treinador da equipa, coaches Goran Krivakopic. Os árbitros da partida, referees will be Mr. Golutsun from Bielorussia e Mr. Garbolevski from Poland. Land delegate are Mr. Nicholas Travopoulos from Greece.
golo do jogador número 7 da Ucrânia, goal player number 7 from Ucrânia, Makita Portol. Golo do jogador número 6 da Ucrânia, goal player number 6 da Ucrânia, Oleksandr Yarmakov.
Time out para a equipa da República Checa. Time out, Czech Republic. Thirty seconds less. Exclusion player number 9 from Ucrânia. Exclusão do jogador número 9 da Ucrânia. 10 seconds. E ao gol do jogador número 4 da República Checa, goal player number 4. Final do primeiro período. No final do primeiro período, o resultado é da República Checa 1, Ucrânia 2. At the end, the first quarter score is Czech Republic 1, Ukraine 2.
Exclusão, jogador número 9 da República Checa. Exclusion player number 9 from Czech Republic. Exclusão, jogador número 11 da Ucrânia. Exclusion player number 11. E é o gol do jogo número 7 da República Checa, goal player number 7.
from Czech Republic, Iri Bochenki. Exclusão do jogador número 2. Exclusion player number 2. Time out from Ukraine. Gol do jogador número 6 da Ucrânia. Goal player number 6 from Ucrânia. Oleksandr Yermakov.
Gol do jogador número 5 da Ucrânia. Gol play number 5 da Ucrânia. Oleksandr Diabolin. Time out para a República Checa. Time out, Czech Republic. Gol do jogador número 4 da Ucrânia, goal play number 4 da Ucrânia, Maxim Radkov. Exclusão do jogador número 7 da Ucrânia. Exclusion player number 7 para a Ucrânia. Final do segundo período, o resultado é de República Checa 2, Ucrânia 5. At the end, second quarter, score is Czech Republic 2, Ukraine 5.
exclusão do jogador número 2 da Ucrânia. Exclusion player number 2 from Ukraine. Exclusão do jogador número 4 da República Checa. Exclusão para o número 4 da Czech Republic. Time out para a Ucrânia. Time out para a Ucrânia. Gol do jogador número 8 da Ucrânia. Goal player number 8 from Ucrânia, Oleksandr Abramov. Exclusão do jogador número 5 da República Checa, exclusion player number 5. Gol do jogador número 7 da Ucrânia, goal player number 7 da Ucrânia, Makita Postol.
que a exclusão do jogador número 10 da República Checa, exclusion player número 10. Timeout para a República Checa. Timeout, Czech Republic. Final do terceiro período, o resultado é de República Checa 2, Ucrânia 7. At the end, third quarter, score is Czech Republic 2, Ukraine 7. Thank you.
conhecer, há 145 mil pontos atrás, em 1990. Exclusão do jogador número 2 da República Checa. Second exclusion player number 2 from Czech Republic. Golo do jogador número 3 da Ucrânia. Goal player number 3 from Ucrânia. Yuri Matatiev. Exclusão do jogador número 3 da Ucrânia. Exclusion player número 3 da Ucrânia. E ao gol do jogador número 10 da República Checa, goal player number 10 from Czech Republic, Andrei Lunda. Segunda exclusão do jogador número 3 da Ucrânia. Second exclusion player number 3 from Ucrânia.
Time out para a República Checa. Time out from Czech Republic. Gol do jogador número 8 da Ucrânia. Gol play number 8 from Ucrânia. Oleksandr Abramov. Gol do jogador número 11 da República Checa. Gol player number 11 from Czech Republic, Marek Janáček. Gol do jogador número 7 da Ucrânia. Gol player number 7 da Ucrânia. Makita Postol.
último minuto do jogo. Last minute of match. E o gol do jogador número 5 da República Checa. Goal player number 5 from Czech Republic. Pet Mikhail Volutsky. Da República Checa 5, Ucrânia 10. At the end of fourth quarter, score is Czech Republic 5, Ukraine 10.
Cause I knew that I'd call you up. Go around, never leave party in LA. Cause I knew that I'd be at one. Há 145 mil pontos atrás, em 1997. I'm trying to hold on, but didn't even know I was.
Senhoras e senhores, muito bom dia. Bem-vindos à fase de qualificação para o Europeu em Barcelona 2018. Ladies and gentlemen, welcome to European Qualification Tournament. E hoje, de gorro branco, temos a equipa de Portugal, de White Cap Portugal Team, com o número 1, number 1, Nicola Iannocco. Número 2, number 2, Ricardo Teixeira. Número 13, capitão da equipa. Número 3, capitão do time, Tiago Costa. Número 4, number 4, Nuno Alexandre. Número 5, number 5, Miguel Rodrigues. Número 6, number 6, Pedro Sousa. Número 7, number 7, Manuel Augusto. Número 8, number 8, João Leite. Número 9, number 9, Salvador Lopes. Número 10, number 10, Rui Moreira. Número 11, number 11, Máximo Sequeiro. Número 12, number 12, Tiago Paraty. Número 13, number 13, Carlos Gomes. É treinador da equipa, coach is Fernando Leite. De gorro azul, a equipa da Lituânia, Blue Cap Lituânia Team, com number 1, número 1, Andrei Prometko. Número 2, number 2, Aimantas Viniauskas. Número 3, number 3, Micael Apida. Número 4, number 4, Julius Gustautas. Número 5, number 5, Rimantas Iakoutis. Número 6, number 6, Pujis Vadelechis. Número 7, number 7, Marios Yamakita. Número 8, number 8, Mantas Pelakauskas. Número 9, number 9, Adonas Viliauskas. Número 10, number 10, Yuri Galikov. Número 11, number 11, Aurima Junkos. Número 12, capitão da equipa, number 12, captain of team, Ian Bakulu. Número 13, number 13, Raimundas Kalakauskas. É o treinador da equipa, coach is Nirius Paparelis. Os árbitros da partida são Mr. Full from Israel e Mr. Castrellini from Switzerland. Land delegate are Mr. Nicholas Travopoulos from Greece. Thank you.
Jogador número 6 de Portugal, goal player número 6 from Portugal, Pedro Sousa. Portugal, goal player number 10 from Portugal, Rui Moreira. E é o gol do jogador número 9 de Portugal, goal player number 9 from Portugal, Salvador Lopes. Do jogador número 12 da Lituânia, goal player number 12 from Lituânia, Jan Baku. E é o gol do jogador número 12 da Lituânia, goal player number 12 da Lituânia, Jan Baku. E é o gol do jogador número 5
Portugal. Goal player number 5 from Portugal, Miguel Rodrigues. Timeout para a Lituânia. Timeout from Lituânia.
final do primeiro período. O resultado é de 4 golos para Portugal e 2 para a Lituânia. At the end, first quarter score is... Gol do jogador número 9 de Portugal, goal player number 9 from Portugal, Salvador Lopes.
Time out para a Lituânia. Time out for Lituânia. Exclusão do jogador número 5 de Portugal, exclusion player número 5 from Portugal. E ao gol do jogador número 8 da Lituânia, goal player número 8 from Lituânia, Mantas Pelakauskas. E é o gol do jogador número 11 de Portugal, gol player número 11 from Portugal, Maxime Scriera.
Pedro Sousa. Final do segundo período, o resultado é Portugal 7, Lituânia 3. At the end, second quarter score is Portugal 7, Lituânia 3. Oh, yeah.
quer que você vá. Quando ela te chuta, quando a briga foi feia, você se preocupa. Pra onde é que você vai? Quando deu tudo errado, já deu chance mais. E seu coração tá frustrado. Vou atrás de um remédio pra afogar o meu tédio, sem encontrar indicação. Exclusão do jogador número 11 da Lituânia, exclusão do Ryan number 11 da Lituânia e gol do jogador número 6 de Portugal. Goal player number 6 from Portugal.
Penalty ao jogador número 11 de Portugal. Penalty fault, player number 11 from Portugal. E ao gol penalti marcado pelo jogador número 11 da Lituânia. Penalty goal player number 11 from Lituânia, Aurima Junkos. E é o gol do jogador número 12 da Lituânia, goal player number 12 from Lituânia, Jan Bakulu. Time out para Portugal, time out for Portugal.
Portugal, exclusion player number 12 from Portugal, time out para a Lituânia, time out from Lituânia. Exclusão do jogador número 4 de Portugal. Exclusion player number 4 from Portugal. Final do terceiro período, o resultado é Portugal 11, Lituânia 5. At the end, third quarter score is Portugal 11, Lituânia 5. Heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day.
golo do jogador número 12 da Lituânia, goal player number 12 from Lituânia, Jan Bakulu. Exclusão do jogador número 10 de Portugal. Exclusion player number 10 from Portugal. Portugal, Miguel Rodrigues. Thank you.
exclusão de jogador número 4 de Portugal. É a segunda exclusão de jogador número 4 de Portugal. Second exclusion player number 4 from Portugal. Número 6 de Portugal, goal player number 6 from Portugal, Pedro Sousa. Gol do jogador número 12 da Lituânia. Gol player number 12 da Lituânia. Jan Baku. Portugal, goal player number 6 from Portugal, Pedro Sousa. Um minuto e 32 segundos. Ok. Último minuto do jogo. Last minute of the match.
E alguns jogador número 4 de Portugal, goal player number 4 from Portugal, Nuno Alexandre. Time out para a Lituânia. Da partida, o resultado é de Portugal 16, Lituânia 7. At the end of the match, score is Portugal 16, Lituânia 7.
and there. Turn every situation into